Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. SIC Construção Construindo Ideias. Sim, a sua escolha em TV por assinatura. E Casa Domingos, há mais de 40 anos, uma casa de amigos. Ficou para a próxima semana a eleição do presidente da comissão que vai investigar a emissão de licenças para a construção de pequenas centrais hidrelétricas em Mato Grosso. Segundo os parlamentares, existem indícios de irregularidades. A CPI foi aberta devido à grande quantidade de pequenas centrais hidrelétricas que foram construídas no estado nos últimos anos, as chamadas PCHs. Atualmente, existem 143 projetos em Mato Grosso. Desses, 48 estão em operação e 36 ainda em fase de implantação. Segundo os deputados, supostos privilégios teriam sido concedidos a alguns grupos econômicos, na hora de avaliar a viabilidade ou não da instalação dessas usinas. Nós queremos saber todas as licenças ambientais para usinas hidrelétricas do estado de Mato Grosso, de que maneira que saíram e como que foram concedidas e por que há tanta usinas se construindo nos nossos rios, qual o critério e por que de uma vez só tudo isso aconteceu. O que a gente quer saber é de que maneira, como tem tantas hidrelétricas assim e por que poucos grupos têm essas autorizações. Os privilégios seriam dados a empresários que estariam desrespeitando a ordem dos processos de licenciamento na Secretaria Estadual de Meio Ambiente, ou seja, estariam furando fila. O secretário da pasta não confirmou que isso acontece com frequência, mas explicou que em alguns casos processos são mesmo passados na frente, enquanto outros não corrigem pendências ambientais. Dependendo da complexibilidade do empreendimento, dependendo do tamanho do empreendimento e principalmente da presteza com o qual o próprio empreendedor responde aos questionamentos que o órgão ambiental faz, nós podemos ter maior ou menor agilidade, não por nossa ação, né, ou por nossa omissão, mas sim pela forma como o próprio empreendedor, né, respondeu aos questionamentos que lhe foram feitos. Os parlamentares afirmam ainda que a SEMA teria desrespeitado a Constituição Estadual, visto que o artigo 279 determina que a construção dessas usinas depende de aprovação da Assembleia. Segundo eles, dos 143 empreendimentos, apenas 12 passaram pela casa. Nós temos a nossa Constituição Estadual que prevê este encaminhamento e depois a Lei Complementar número 38, no seu artigo 24, em que mostra quais casos efetivamente precisam, após o referendo no CONSEMA, serem encaminhados também à Assembleia Legislativa, em especial no caso das usinas hidrelétricas, né? Pequenas centrais hidrelétricas, até pelo seu pequeno porte, normalmente não há esse tipo de encaminhamento previsto na legislação estadual de acordo com a própria lei complementar. A CPI terá 4 meses para investigar e emitir um relatório sobre as licenças concedidas pela SEMA.